Fala, guerreiros, eu sou o Thiago Fracão. Seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, estamos aqui na Chácara de Lazer, parte 2, para fazer mais um vídeo para vocês. Está eu e o Fernando. E aí, Fernando, beleza, mano? Aí, Thiago, beleza? Ó, o Fernando tá escondido atrás das árvores ali, galera. Porque hoje a aventura aqui vai ser bruta. E galera, se liga só. Para quem chegou nesse vídeo que não sabe, saiu ontem no canal, no vídeo, a gente descendo aqui e conhecendo o local. Esse local aqui era uma chácara de lazer, onde tinha rave, festas. Ih, cachorra. O jovem vinha, fazia festa aqui no local. E começou a ter, teve numa dessas festas que teve uma briga. E começou um a brigar com o outro, um dando pancada no outro, brigaiado, todo mundo brigou. E um monte de gente morreu. Foi um massacre aqui no local, um monte de gente morreu. E o local depois ficou abandonado. E dizem que é assombrado. Eu escutei bastante barulho aqui na parte de cima. Na hora que a gente estava descendo, a gente escutou alguém respondendo. Não, a gente escutou, Fernando? Então, cadê? Eu tô achando que o cara tem alguma coisa aqui. Então, agora eu não sei se tem alguém na parte de cima aqui que está me ouvindo aí. Ou tem alguém por aqui no local. Porque aqui também a gente viu o índice de que tem gente frequentando o local aqui. A gente não sabe se é usuário de droga, o que seja. Ó, fez barulho de novo aqui, mano. Galera, não sei se a câmera tá pegando, mas tá fazendo bastante barulho. E a nossa intenção agora é descer na parte das piscinas ali, onde também foi encontrado o corpo. E parece que tem uma casinha lá, não sei se eu vi no telhado, se eu vi direito, mas vamos descer lá embaixo. Então deixa muito like, se inscreve no canal e bora pra mais uma exploração. Bora lá, Fernando. Galera, olha o que nós vamos ter que enfrentar, mano. Se liga só. Você é louco, filho. Nossa senhora, Fernando, vai ter que descer esse barranco mesmo, viado? Só não pode cair, mano. Pode cair, cara. Não, caiu aqui já era, mano. Caiu aqui. Aí é mais um corpo encontrado. Galera, ainda bem que eu vim de bota. Geralmente eu vou nos locais de dia e eu venho de tênis, velho. Só que tá muito barro, velho. Muito barro. E olha aqui, cara. Cara do céu. Tô caído aqui, velho. Cara, quase fui pro chão. Tô com uma mão, né, velho? Cara, era um campo aqui, velho. Era um campo aqui, mano. Ó. Era um campo. Olha aqui. Será que não tem. Será que a piscina é do lado de cá, mano? Tinha piscina aqui, tá? Agora não sei se é. Galera, não, agora eu não sei se a piscina é ali, ó. Não sei se a gente vai conseguir ir lá pra ver, velho. Vamos até aqui no final aqui, Fernando. Ou tampar. Ó, mais mouse aqui, cara. Ó. Aqui, Fernando. Ixi, olha aí, ó. Os caras estavam usando esse manche aí mesmo. Eu já fizeram aqui, cara, agora. Só que eles partiram. Então. Mano, que porra é essa? Parece um piche. Será que eles não tamparam a piscina aqui, não, Thiago? Pode ser também, ó. Então, galera, pode ser que eles tamparam a piscina aqui. Ah, tem mais coisa ali, ó. É, vamos olhar essa, ver se nós conseguimos olhar essa parte aqui, ó. Aí depois nós vamos lá. Galera, a gente vai tentar mostrar aqui pra vocês. É a primeira vez que a gente tá vindo aqui também. E... Então, mano. Ó, passou o rastro aqui, mano, ó. Arrastaram alguma coisa aqui. Arrastaram alguma coisa aqui, mano. Mano do céu, cara. Olha aquilo. Cara, vai ter gente aí, tá? Os caras estão usando isso aqui pra algum descarte de alguma coisa, cara. Cara, é perigoso ter corpo aí dentro, cara. Porque isso aqui é arrastado, não, é coisa grande, tá? Aqui, ó. E galera, olha lá. Tem trio, ó. Tem trio. Vou tentar ir ali o máximo possível.
Mano, os caras tá vindo aqui. Estão descartando coisa ali, ó. Eu não sei se tão corpo, alguma coisa, velho. E capaz que a piscina era aqui, ô Fernando. Capaz que a piscina era aqui, galera. Só que a gente não vai conseguir ali, olha ali. Tá feio, cara. Você acha que dá pra descer aí, mano? Pô, será que aqui não dá saída lá pra rua, não? Né? Vai por aqui? Dá saída pra rua também, mano. Então vamos por aí, mano. Vai que nós encontra algum trio aí. Fih, tá na chuva aí pra se molhar, né? Então? Bora. Ah, tem a parte de lá, né, mano? Galera, vou tentar mostrar ali pra vocês. E eu acho que vou ter que subir, porque eu queria ver a outra parte de lá. Ó, tem muito trio pra cá. Olha lá. Hã? Olha lá, joga os caras ainda pra sentar. Então. Olha pra você ver, tem trio ali que vai pra lá ainda, ó. Então, tem trio pra lá. Então, tem trio pra lá pra rua. Parece que tem gente lá, mano. Olha lá, ó. Tem gente aqui, galera. Tem gente aqui. Tem trio pra todo lado. Carniça, velho. Posso ir por aí? Será que nós conseguimos passar por aí? Ixi, tá cheio de teia de aranha aqui, mano. Olha lá o carinha correndo lá, ó. Olha lá. Olha lá. Você viu? Tem gente aí, ó. Tem gente aí, cara. Ele viu nós, velho. Ele correu pra debaixo da ponte ali, ó. Ele tá por ali, cara. Você viu? Ô, Tiago, o que é aquilo em cima da pedra lá, ó? Dá uma olhada lá, que estranho. Parece uma pessoa, mano. Tiago, não é outro ponto, meu irmão? Dá uma olhada lá em cima daquela pedra. De teia, mano. Galera, parece que tem... Não sei o que é aquilo lá, cara. Ô, você viu correndo? Aí lá, tá lá? Vai de baixo da ponte lá, ó. Não sei se vai conseguir enxergar aí lá, ó. Abaixar lá, ó. É que não dá pra ver, cara. Tem que estar lá debaixo da torre. Na câmera não pega, ó. Eu vou tentar puxar o zoom pra ver. Olha lá, em cima da pedra, ó. Olha em cima da pedra lá, galera. O que é aquilo, será? Acho que tem alguma coisa no pensado lá, hein? Mano, eu vou tentar descer mais ali. Eu quero ver se eu encontro esse cara aí. Hã? Tá lá de baixo. Ali tem um... Tem um trio ali. Galera, por que o cara saiu correndo? Será que é ladrão? Vou tentar ir ali, mano. Ô, oh, que é isso aqui, velho? Oi, meu. Cara, eu quero ver pra nós subir. Nossa, fedor, mano. Essa Eita. Água aqui é de bosta, só pode, velho. Será que não é aquele saco lá que tá fedendo? Não, eu não sei, fedor, cara. Ou tem bicho morto. Cadê? Agora não tô vendo ele mais não. Um pouco positivo, não. Então. Bora, hein? Vai levar aquele saco lá, então. Fernando, segura aqui. Rapaz, você vai lá mesmo? Eu vou descer ali, mano. Ô, mano, se esse cara vir pro meu lado, você não corre não, velho? Não, vou fazer não. Agora não. Esse cara é fugitivo, pegou a coisa, tá? Cadê, velho? Eu
Tô falando pra vocês que eu vi um cara correndo. Ele tá escondendo, cara. Eu não sei, velho. Não faço ideia, cara. Galera, ele tava correndo ali assim, ó. Não era mais ou menos aqui? É. Na hora que eu vi, ele tava aqui assim, ó. É, ele tava aqui assim, ó. Ele tava aqui assim, ó. Ele saiu correndo pra cá, assim, ó. Eu vou até ali pra ver, cara. Mano, mas tá fedendo, velho. Cuidado. Ô, parceiro. Opa. Mano, será que ele entrou ali dentro? É. Ô, parceiro. Eu acho que ele entrou ali dentro, cara. Tem um buraco ali, ó. Ah. Escutou? É ali dentro, ó. Você escutou? Ô, ferinha. Ó, oh, tá estando. Ó. Oh. Ele entrou ali dentro, velho. Eu não trouxe lanterna, cara. Galera, dá uma claridade aí na imagem aí, ó. Tem um buraco ali, ó. Não sei se dá pra ver aqui. Ô, ferinha. Ó, você tá estando? Só você falar, né? Ô, né, tá gravando um vídeo aqui. Por que é que você correu? Olá. Galera, o cara é doido, filho. Entrou no... É esgoto aquilo ali. Ele tá bebendo muito, cara. Ô, parceiro. Ô. Ó. Aí, ó. Tá falando. Tá com medo? Vamos sair fora daqui, mano. Vai esse cara aí tem arma ali dentro, ali, alguma coisa. Seja fogo aí, botou na dentro do buraco. Galera, eu acho que pegou na câmera ele correndo aquela hora, cara. Não sei se pegou. Mas o cara saiu uma carreira na hora que ele viu nós. Porque, e o cara é corajoso de entrar ali dentro, velho. Ô, Fernando, só deixa eu dar uma olhada aqui, mano. Eu vou até encerrar esse vídeo por aqui. Porque... A mão dele? Olha lá, olha lá, olha lá. Ô, Ferinha. Tá lá. Tá vendo? Tô. Ô, Ferinha. Tá lá. Pô, cadê, ó. Ô, ô. Eu vou mais lá não, velho, que ele tá armado. Precisa de ajuda? Como que ele subiu lá, mano? Esse cara é acostumado, tá? Acostumado, é esgoto, velho. Cara, olha ali, mano. Fernando. Esse cara tá fazendo merda por aqui, tá? Tá, ele tá fazendo merda. Não faço ideia, cara. Alguma coisa. Galera, vou encerrar esse vídeo por aqui. E ainda vai tentar subir ali. Eu fiquei meio com medo daquele cara ali agora, velho. E eu vou precisar das duas mãos pra poder me pendurando ali nas árvores pra poder subir. Caso ele saia dali que nós estiver subindo, eu ligo a câmera e filmo pra vocês. Mano, ele tá por ali, ó. Ô, pode sair daí. O cara é louco, hein, filho? O cara é louco. Galera, vou encerrar por aqui então. Deixa muito like aí, ó, se inscreve no canal. Vou estar voltando aqui de noite nessa chácara pra fazer investigação sobrenatural. Aqui é um local que dá pra gente também investigar pra ver se o local aqui é assombrado também, galera. Porque possa ser que o pessoal saiu de lá correndo pra fugir por aqui. É que, na verdade, eu não sei onde foi encontrado os corpos, né, galera? É, como eu disse pra vocês, teve uma festa ali, teve uma brigaiada e muita gente morreu. Não sei se o pessoal tentou correr pra baixo aqui. Eu nem sabia que tinha esse rio aqui. Olha o Fernando tentando falar com ele lá.
Galera, tamo junto. É nóis. Falou. Fui!